que você vai fazer aí, Dona Lu? Vou compartilhar. Tá bom. Bora compartilhar, gente? Bora. Nada melhor do que compartilhar as bênçãos de Deus. Então, amém. Bora pra colheita. Vamos. Pra gente compartilhar. Vou nesse canto aqui, gente. Esses aqui. Tá. Tem uns lá embaixo, né, Lu? Eu acho que essa aí é mais, tá mais grandão. Apesar que ali também tem uns bons ali. Olha isso aqui. Tá muito bonito. Tá uma mata. Gente, tá fazendo agora que o sol já esquentou, tá fazendo 8 graus agora, nesse momento. Tá bem gelado. Mas bora lá. Só que tem uma coisa. Eu morro de medo de enfiar minha mão aqui. Você deve ter uma luvinha, né? De encontrar algo desagradável aqui. Mas quando tá frio, acho que não tem não. Mas bora lá. Vamos dar uma espiadinha aqui. Tirar as folhinhas velhas. Sim, senhora. E já mostro pra vocês. Olha que beleza! Tá, sabe, gente, tem um cheirinho diferente, sabe? Sim, cheirinho de, de saúde. Quantos pés, meu bem? Ah, pra pegar uns 5 aí. 5? É. 7 que é o número da perfeição. 7? 7. 7 é o número da perfeição. Eu gosto do número 7. Ah, é? Gosto. Eu gosto do número 7. Também gosto do 8. Não sei porquê. Do 11, do 12, 14, do 1000, do 14. Ai, ai. Quando eu tinha 7 anos, é, quando tinha 8 anos, quando tinha 9 anos. Ai. Tá bom, ai, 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 mas tá gente, bom, né, gente? É bom demais. Olha isso, coisa linda. Eu sou daquela, quanto mais doa, mais Deus abençoa. Amém. Vou arrumar uma caixinha, era bom uma caixa, né? É, acho que lá em cima tem uma caixinha. Tem? Ah, é verdade. A minha bacia não vai caber certinho. Você tirou aquela caixinha lá, né? Tá bom. Oh, beleza, hein? Vai tirando aí, depois a gente tira mais. Os tomatinhos tá saindo no meio aí, ó. E tava escorado. Eita, nós, hein? Tá bonito na foto? Ai, gente, que tá bonito, tá bito. Que nem eu sempre falo, nada melhor do que compartilhar as bênçãos que Deus nos dá, né? Olha que lindo. Beleza. Pega tá umas couves. Deixa aí, eu já carrego. Couve, tem bastante couve aqui, ó. Que esse friozinho, né? Uma saladinha de couve é bom. A couve, quanto mais você tira, mais bonita ela fica. Uhum. Então, foião, isso aí é. Essa é boa. Gosta desse lugar aqui. Eu vi que tava aí, tinha um esteco de garimpo jogado aí, é bom. Igual eu joguei ali, ó. Aí vem. Menino, que gelado que tá. Tá bem frio.
Vou jogar mais esterco de galinha, é bom. Tem que tirar ela mais um pouco. Bora lá, seu Fernando. Vamos lá. Bora lá, que a nossa hora é corrido. Bora lá. Oi, gente. Bom dia. Tudo bem com vocês? Começando esse vídeo aqui na forma melhor que tem, né? É verdade. Olá, pessoal. Bom dia. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam com muita paz, com muita saúde e com muita alegria, né, gente? Começar mais um dia aqui. Fazer esse pequeno gesto aqui, né, de solidariedade, né, para quem mais, às vezes, a gente, um dia a gente ganha experiência com eles, né, e a gente vai lá um pouquinho fazer uma visita. Faz tempo que a gente está marcando para ir lá, mas como vocês sabem, a correria é bastante, né, para lá e para cá, para lá e para cá, e às vezes a gente fica aqui preso aqui nessas correrias aqui e não dá para gente ir lá. Mas hoje a gente vai lá, gente. Deus quiser, tá tudo certo. É isso aí, gente. E nada melhor do que a gente compartilhar as bênçãos de Deus, né? Amém. É o que eu sempre falo. Quanto mais a gente doa, mais Deus nos abençoa. É, o que a gente tem no momento aqui é a alface e banana. A gente tem bastante, né? Então, nada melhor do que compartilhar lá com o pessoal da melhor idade, né? É que a gente já acostumou. Já... Eles gostam quando a gente vai lá, que a gente leva, né? Então eu a gente gosto. Vai lá, a gente já vai na cidade fazer, tem uns compromissos pra fazer lá, né? Então a gente já vai aproveitar e já vai dar uma passadinha lá e levar pra ele. Bora lá, gente? Então o Fernando vai guardar no carro ali. Vou colocar ali. E bora lá. Deixa eu pegar essa aqui que é mais pesada. A gente vai agora de manhã, porque... Daí ele tá na escola, né? Enquanto ele tá lá, a gente corre lá e volta rapidinho pra fazer almoço. Olha que beleza, gente. A gente vai levar duas caixas de banana que a gente colheu ontem, vocês viram no último vídeo. Estão todas já madurando. Deixa eu levar na máquina. E mais uma caixa de alface e de couve. Vocês veem que esses dias mesmo que a gente plantou a couve, olha quanto já tem. A gente já tá comendo couve e já tá sobrando pra gente compartilhar. Olha os ipês ali, gente, que bonito que tá. Demorou, mas agora estão florindo, ó. Contraste do azul com o amarelo ali. Olha que beleza. Será que cabe essa daí ou melhor levar lá dentro? Não vai amassar, não? É isso aí. Bora lá, seu Fernando. Bora lá, dona Lu. Então bora lá. Bora lá. Bora lá, ó, pessoal. Bora lá. E os passarinhos tá ali, ó. Se fartando nas bananas ali, ó. Olha quanto João Deixa de barra. Contar os parafusos ali também, que eu tenho aqui. Olha quanto João de barra ali, gente. Ó. Os canarinhos gostam de quilerinha. E os outros gostam de banana. Os canarinhos sanhaços. Ó, tá fazendo um dia bonito hoje. Amanheceu gelado, mas tá gostoso. Então bora lá. Estamos chegando aqui no lar da melhor idade. Lar São José. Ó, Lar São José de Monte Sião. Todo mundo tomando um solzinho ali, ó. Que gostoso. Vamos ver se a gente acha alguém aqui. Vamos deixar aqui, né, pessoal? Uhum. Tirar com cuidado. Leva lá dentro. Cadê o pessoal? A Vicença tá lá, tá ocupada. É? Leva lá. Bom, gente, vamos descarregar aqui a nossas bênçãos aqui, né? O Fernando tá deixando ali dentro ali, ó. Vai guardar. Agora é bem cedo, é hora do café. É,
pro pessoal, né? Então a gente não vai incomodar eles, né? Vamos só descarregar aqui e vamos voltar. Ah, tá. Então deixamos aqui nossos alfaces, as bananas. É muito gostoso fazer isso. Muito, muito gostoso mesmo. Vocês não imaginam o quanto é gratificante a gente poder compartilhar um pouquinho das bênçãos que Deus dá pra gente. Se tiver a oportunidade, gente, faça isso. Se não puder, faça só uma visitinha aqui. Eles já vão ficar muito, muito agradecidos mesmo. Porque tudo que eles querem, né? Carinho e atenção. Uma palavrinha de conforto é bom demais. Esse lugar aqui, gente, é uma benção. É um lugar onde a gente aprende muito, muito mesmo. Olha que benção. Essas bananas é gostosa, hein? Oi? Eu gosto delas, elas é boa pra fritar também, muito boa. Vai falar. Pode fritar, que isso aqui é boa pra fritar. Bom, gente, missão cumprida. Já deixamos lá. A gente não gosta de filmar lá dentro, não, por em respeito aos idosos, né? Mas tem a Vicência lá, que ela é enfermeira daí, sabe? Nossa, é gente boa demais da conta. Então, mas só que a gente gosta de preservar a privacidade deles, né? Então a gente não filma lá. Mas sempre que a gente pode, a gente... E se um dia você vier em Monte Sião, vem aqui fazer uma visitinha pra eles. Nossa, eles... Procura a Dona Vicência. É, então. Você pode vir aí, ó, fazer uma visitinha pra eles aí, que eles vão amar. Eles são pessoas muito especiais, que tem muito a nos ensinar, né? E é muito bom. Agora a gente vai fazer nossas coisinhas e voltar pra casa. Lixo, vão pegar aqui, né? Não sei se tem água ali. Que Monte Sião, gente, essa agora tem, ó. Tá livre. Hã? Já é de manhã cedo e a cidade já tá cheia. Chegamos aqui, pessoal, olha aí. Ai, nós levamos banana e trouxe planta. Já aproveitamos. Essa aqui é Érica. Sabe aquela plantinha que vocês já conhecem? Branca e rosa. Uhum. Vou deixar aqui. Mas nós trouxemos algo delicioso. Essas daqui. Bom, gente, essa aqui é uma plantinha... A gente comprou, é uma árvore que dá uma flor linda. Nós compramos sete mudas. Aqui, gente, eu paguei R$17. Ó. Sabe uma coisa que eu descobri, gente? Que muda aqui está mais barato do que no Ceará. Conta pra ninguém. Não, sério mesmo. É, muitas plantas aqui, eu acho que é porque a menina tá direto pro produtor. Aqui, gente, eu não lembro o nome dela não, mas depois eu vou deixar aqui embaixo aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra perguntar. Vocês veem aqui, não. Que é para... E aí, seu Fernando? Deixa eu ver. Ela aqui é escova de garrafa. Não. Chama, gente, Calistema. Ou Calistema. Mas é isso aí, ó. O nome certo é escova de garrafa. É uma espécie escova de garrafa, também conhecida como Calistemo, lava garrafas, escova de garrafa vermelha, escova de garrafa limão, Calistemon, Isso aí. Gente, sabe por que ela chama escova de garrafa? Porque ela dá uma flor, parece aqueles negócios que você usa assim para lavar a garrafa, é igualzinho, a coisa mais linda. Ela é muito linda. Uma Então ela dá uma flor, gente, maravilhosa, linda, linda. Então ela dá uma flor assim compridinha, parece um que fica toda pendurada assim, ó, parece aquela escovinha que você usa para lavar a garrafa, para lavar uma madeira, mais ou menos isso. Então a gente comprou ela e ela dá uma árvore bonita que não cai muita folha. Então a gente tá
tá optando assim por plantas mais práticas, como eu falei com você. Então a gente comprou 7 mudas dessas aqui. E também, que a gente vai substituir outra, né? Substituir outra? Não, vai substituir outra. Então, a gente vai, assim, nos adequando. E, pelo jeito, é uma que a comida não parece que... Oh, meu Deus do céu! Ai, tá bom, eu pego. E também compramos manga. E, ó, gente, a manga já vem com flor. Olha que beleza. É, ó, já tem flor. Nós compramos manga Adem, Palme e... Não. Tome, Palme e Rosa. É isso? É isso. Nós compramos 7 mudas. Compramos 3 de Adem. Não, 3 de Tome. 3 Palme e 3 manga Rosa. Não conheço muito. Ó, já tá tudo com florzinha, ó. Aí depois esse a gente... é Tome. Tome. E a Palme? Essa é a Palme e a outra é a manga Rosa. Gente, é R$20 cada muda. Eu achei que o preço tá bom. Ei, Lulu, desce aí. Então é isso. É, que agora tá... Olha, tá vendo? As mangas já vêm tudo com flor, gente. Embora esses primeiros... Ó, já até quebrou o galinho. Cadê? Tá ali, quebrou uma florzinha. E já tá. Olha aqui. Como mas tá aí ali. Não vai dar, não. Ah, dá. Certo. Olha aqui onde tá saindo flor. Você viu? Aí tem manguinha mesmo. É, então. É isso, gente. É porque agora é época da floração, né? Olha aqui. Uhum. Então, assim, a gente já vai começar a plantar. E eu vi lá também na floricultura aqui de Montião. Tem muita também laranja. Tá dando umas mudas bonitas, né? Muito só bonito. Que aí, como não cabe, né? A gente, da próxima vez, a gente vai comprando aos pouquinhos. Laranja. E as mangas é R$20 cada muda. Então, achei assim, o preço tá compatível com a muda, né? Você já comprou a muda já produzindo. Agora ela pode não dar, mas no próximo ano já, como vocês viram ali, tá cheio de flor. Mas é isso, gente. Então, vamos fazer uma boa ação e fizemos uma boa ação pra nós. Vamos fazer isso aqui virar fruta pra todo... Pra nós comer, pra doar e pros passarinhos também. Deixa eu correr com o almoço. Depois a gente continua. Falou, seu Fernando. Tchau, pessoal. Gente, olha que tarde bonita. Mas daqui a pouco vai esfriar um tanto. Vocês nem imaginam. Olha os comedorzinhos de banana aqui, ó. Esses aí é os concorrentes das bananas. Ó, os sanhaços. Mas eles adoram comer banana. Gente, como eles gostam. Olha que lindo. Ele é azulzinho, ó. Olha quanto ali, ó. Mas come banana esses bichinhos. Olha lá dar comida pro bicho que eles estão esperando. Assim chegamos ao final de mais esse dia, com a graça de Deus, dia maravilhoso, abençoado, gente, é muito, muito gratificante a gente poder contribuir, assim, um pouquinho do que Deus nos dá com o pessoal lá da melhor idade, né? É muito gostoso mesmo, a felicidade quando a gente chega lá, que eles olham a gente, assim... Sabe, com muito carinho, é muito, muito gostoso mesmo que a gente faz. É, sabe, é um grãozinho de areia, mas significa muito, muito mesmo. Pra nós mesmo, é muito gratificante. E a gente quer fazer isso mais vezes. É, a gente sempre é convidado pra ir lá almoçar com eles dia domingo. A gente nunca foi, mas qualquer hora dessa a gente vai lá. Qualquer hora a gente... sobrar um tempinho, a gente vai lá, quer ir lá pra passear mesmo, pra ficar um pouquinho lá com eles. É muito gostoso mesmo, porque eles
espera ansioso por uma visita. E como eu falei, né? Se você um dia vier em Monte Sião, dá uma passadinha lá e fala, ó, gostaria de conhecer aqui o Lar São José. Tenho certeza que vai fazer muita diferença na sua vida. Passar uns minutinhos lá com ele. Aí foi muito gostoso. E assim a gente faz esse vídeo. E a graça de Deus, desejando a você que você seja muito, muito abençoado. Só agradecer a vocês pelo carinho de vocês. E é muito importante para nós, vocês, que nos motivam para continuar, né, nosso trabalho. Na graça de Deus. Então, gente, Deus abençoe. O seu Fernando está trabalhando ali na obra ali, ó. Vou lá molhar a horta. E muito, muito obrigada mesmo pelo carinho de vocês. Só temos a agradecer a Deus. Gente,